Me perdi no céu das suas pintas, me encontrei no céu da tua boca. Tua lábia de outro mundo sem saída, e em diante a lua tentar. Já o teu olhar no meu, nesse vídeo eu quero dedicar, que já percebeu, quero desejar que todo meu amor, meus sentimentos, é amor. Então vem cá, todos os moradores da cidade de Brumadinho, Minas Gerais. Dessa barragem. Uma boa viagem. Inscreva-se no canal. Um abraço. Na beira de tuas sardas, viajei nas ruas entre linhas que te entregam e desvendam o melhor em ti.